Juro que ainda tem gente que me fala: os homens são todos iguais. E tem muitos homens que dizem: as mulheres são todas iguais. Muda só endereço. Será que é assim mesmo? Uma das inscritas aqui no canal, ela mandou um comentário, foi a primeira comentária, por isso que eu estou aqui fazendo esse vídeo, né? Com o comentário dela. O homem, de uma forma geral, sempre vai fazer isso, simplesmente porque são egoístas demais para enxergar a necessidade da mulher e etc, etc, etc. Isso porque ela comentou num vídeo onde eu dizia que uma das inscritas aqui do canal também me contou, né, contou aqui depoimento aqui no canal, que o marido havia abandonado durante o período de nascimento, né, do filhinho deles, assim. O neném não tinha nem um mês e o marido foi embora de casa, abandonou a família. Eu sei como você está se sentindo. Ai, que revolta que dá. Será que os homens são todos iguais? É incrível. Eu gosto de fazer alguns comentários em relação à minha vida pessoal aqui, que eu sei que vocês curtem isso também. Saber um pouquinho. É legal a gente aprender com as histórias dos outros, ou enfim, ouvir. Gosto muito de histórias, estou o tempo todo atenta, assim. Até quando eu vou num restaurante bobear, eu estou ouvindo a conversa do vizinho, já consigo. Esse aí tá casado assim, esse aí tá infeliz, esse aí não tá, né? A gente tem que dar aquela desligada de vez em quando, senão eu fico o tempo todo viajando. E eu lembro da minha mãe dizer assim: filha, eu disse no livro, esse livro que vai ser lançado, meu livro que eu fiz com tanta paixão, mas tanto amor. Logo, logo, tá, gente? Vocês vão perguntar quando, quando, quando. Logo, logo aí vai estar tudo no site. Eu vou falar aqui também. Provavelmente julho, agosto no máximo. Eu digo que a minha mãe, quando eu era criança, ela dizia assim: filha, os homens são todos iguais. E eu: nossa, mas o meu não vai ser assim igual a isso que ela tá falando. Eu era criança e aí eu via meu pai dando flores lá. Ele aprontou alguma, por isso que ele tá me dando flores. Minha Nossa Senhora, quando eu casei, quando meu marido me dava flor, era um show de horror. Eu já achava que o homem tinha me enganado. É trauma de infância. Graças a Deus, superado. O que eu posso dizer para vocês é que as pessoas não são iguais. Todos nós temos defeitos, qualidades, e os homens podem ser iguais em algumas coisas, e que de repente muitas mulheres tem a infelicidade, talvez, de se deparar com tais defeitos, com essa recorrência, né? Uma experiência atrás da outra. E será que o cara é igual ao outro, que também é igual, ou a mulher é igual à outra, porque as mulheres são todas iguais, ou você que tem o mesmo padrão de comportamento, de aguentar esse tipo de coisa e se conformar com esse predicado de que a pessoa é assim mesmo e pronto, acabou. Não muda. Desculpa se o outro não muda, quem muda de endereço sou eu. Não tem aquela frase lá das antigas que diz o seguinte, aquele ditado: os incomodados que se mudem. Ah, mas aí eu vou ser muito espertinha. Eu vou fazer essa pessoa achar muito bom ficar ao meu lado, vou usar essa estratégia e depois eu vou mostrar que tem um preço. Tem um preço para tudo. E a gente paga um preço, né? Para estar numa situação, enfim, viver aquilo, não tem como, nada vem de graça. Só que eu posso escolher o que eu pago, eu tenho que entender que vale a pena. Eu vejo muita gente falar para o outro: você precisa mudar. Que a gente precisa mudar, que a gente precisa melhorar, precisa mudar. Mas às vezes a gente se apega a um defeito e o outro tem milhões de qualidade. Se a gente consegue lidar com aquilo, encontra uma maneira de driblar e não faz mal, porque quando você fica sem dormir, quando afeta o teu rendimento no trabalho, nas coisas que você tem para fazer, no estudo, são namorados aqui que estão ouvindo. Aí
essa relação é tóxica, essa relação é nociva para sua vida. Então, se não faz bem e o outro não muda, precisa tirar. Agora, dependendo da forma como você age, a situação fica mais sob controle. Pode ser que esse defeito não seja suportado por outras pessoas, né? Por pessoas da família. Então, de repente, alguém vira e fala: olha, você, não sei se você vai aguentar conviver com meu filho, a sogra, porque ele é assim o assado. E isso, olha, igual o pai dele, igual não sei o quê. De repente, ela tinha dificuldade de conviver com aquele, com aquilo que ela entenda que é o pior defeito dele. Para você pode não ser o pior defeito. Então, é preciso não generalizar. É preciso entender que é possível sim criar uma nova cultura, um novo ambiente baseado naquilo que você entende que funciona para a realidade de vocês. São duas pessoas que vêm com costumes e hábitos diferentes. E lógico que a gente pode fazer um novo começo, uma vida diferente. Você que está assistindo esse vídeo, você não teve que mexer aí os pauzinhos para sua vida ser diferente da cultura original, da família dele ou da tua família? Porque senão, como é que fica? Não vai dar certo. E aí a gente vai ficar repetindo a frase que os nossos antepassados disseram. Porque todo mundo é igual, porque as coisas não funcionam, porque todos os homens traem, porque nenhuma mulher, as mulheres são todas iguais. Não vamos fazer isso, gente. Vamos virar a página desse álbum preto e branco que insiste que as pessoas sejam obedientes a esse formato que é ultrapassado, inadequado, não funciona, não serve mais para a vida da gente. Me lembro uma vez, né, quando casei, logo no começo, assim, meu filho era pequenininho e a minha sogra, ela sempre dava as opiniões dela, coisa de sogra, coisa de avó, né? E algumas vezes eu ficava bem incomodada, porque ela queria de verdade impor a cultura dela ali para minha nova família, meu marido, eu e os meus filhos. E quando ficava contrariada, ela dizia assim para mim: faça como achar melhor. Mas ela estava super contrariada porque eu não estava fazendo exatamente do jeito dela. E aquilo me incomodava, me incomodava. Um dia eu falei: vou criar coragem, pensei, e vou falar para ela. Falei: olha, é o seguinte, eu queria dizer uma coisa para a senhora. Eu tenho os meus hábitos, eu tenho os meus costumes, aprendo muita coisa com a senhora, muito obrigada. Mas tem coisas que eu não vou mudar, assim como a senhora não muda também algumas coisas. E eu quero experimentar do meu jeito, ainda que eu lá na frente mude de ideia. Tanto assim que mudei, muitas coisas eu faço exatamente como ela fazia, viu? Porque eu vejo que dá certo, né? Mas eu precisava experimentar aquilo. E outras coisas são bem diferentes hoje, claro. Eu criei o meu modelo. Um dia desses eu me lembrei muito dela, porque sempre me lembro dela, né? E ela tá viva, graças a Deus, até hoje. Ela tem uma verdadeira adoração por mim, mas ela também se incomodou muito comigo, claro, né? Porque imediatamente eu não queria ser obediente ao padrão dela. E eu tava vendo na minha rua, passando por umas casas assim, né, andando, e sempre quando eu vou caminhar, eu gosto de olhar, eu sempre vejo algo novo. Olhem também, meia hora por dia de caminhada faz muito bem para a respiração, para tudo, para o ânimo. E olhando aquelas casas e tudo, vi uma caixinha de correio do Mickey. Falei: nossa, isso aqui eu estou imaginando a Cris quando casou com o Carlos, a sogra vendo aquela caixinha do correio do Mickey. Eu era nova, possivelmente eu ia querer a mesma caixinha do correio do Mickey, que hoje eu não teria na minha casa uma caixinha do correio do Mickey, né? Hoje já é uma coisa mais branquinha, né? Algo mais clean e coisa e tal. A gente vai mudando, né? A idade também, tudo. Mas naquele período eu teria a bendita caixinha do Mickey já. Nossa, mas essa caixinha, não tem coisa melhor? Com certeza eu teria ouvido alguma coisa nesse sentido. Mas a gente precisa passar, atravessar, né, essas fases todas até encontrar
um modelo adequado, até de verdade, gente, construir o próprio modelo. E vai ficando pronto e depois a gente vai lapidando. Sou essa aqui, a Cris, né? Para quem não me conhece, muito prazer, bem-vindo ao meu canal. Espero que você não saia daqui nunca mais, fica comigo. E você que está aqui, por favor, gente, não me abandone também não, hein? É tão ruim já viver com tanto abandono por aí, né? Fica comigo, compartilha meus vídeos para a gente crescer aqui o canal. Curta os vídeos também. Me conta o que você achou desse vídeo. Me conta uma experiência sua também com todas essas coisas, né? Parecidas com essas coisas que eu acabei de citar aqui. E um beijo especial no coração de vocês. Logo, logo tem mais vídeo, toda segunda, quarta e sexta, 7 horas da manhã. Quero pedir para vocês, como eu disse, curtir, se inscrever no canal. Quanto mais inscrito, melhor. Já ganhei uma placa de 100 mil. Queria muito ganhar de 1 milhão, mas tá longe, gente. Se vocês compartilharem, acho que a gente chega mais rápido, né? E se você tem vontade de continuar aqui comigo para assistir outros vídeos parecidos com esse, é só clicar nesse vídeo que tá aí na tela.